Respeito e responsabilidade. Você tem praticado no trânsito? A faixa de pedestre, você respeita? E a velocidade da via? Você é responsável e não utiliza o celular enquanto dirige? E o cinto de segurança? Todos que estão no veículo usam? A Semana Nacional do Trânsito de 2021 traz a reflexão sobre as nossas práticas no trânsito, seja como condutores, ciclistas ou pedestres. Só em 2020, mais de 310 mil pessoas foram indenizadas por acidentes de trânsito no Brasil, dos quais 210 mil foram casos de invalidez permanente e mais de 33 mil foram casos de fatalidade. Esses são alguns dos muitos dados que refletem a realidade do trânsito brasileiro. Você já parou para pensar que somos nós quem geramos tudo isso? As maiores causas de acidentes hoje estão ligadas ao fator humano: excesso de velocidade, uso de celular e dirigir alcoolizado. A violência no trânsito é alarmante e precisamos mudar esse cenário. Mais do que carros, o trânsito é composto por pais, mães, filhos e filhas. A Golsat trabalha pautada no propósito de salvar vidas. Sabemos que o nosso trabalho impacta diretamente na segurança de quem precisa se deslocar diariamente no trânsito. Está em nossa cultura, em nosso DNA e em nosso dia a dia fazer com que empresas frotistas se tornem mais produtivas, econômicas e seguras, sabendo que nada tem mais valor do que a vida. Acreditamos em um trânsito com respeito e responsabilidade. Vamos praticar juntos?